A Operação Agata 4 completa 10 dias de atividades coibindo crimes transnacionais e ambientais. Acompanhe o balanço da operação, divulgado pelo Comando da Área de Operações Arco Norte. Nesse período, 8.500 militares, cerca de 70 embarcações, 65 viaturas e mais de 20 aeronaves já realizaram mais de 2.400 inspeções e vistorias, 550 apreensões, incluindo 25 quilos de pasta base de cocaína, além de armamento e munição, e realizaram cerca de 4.300 atendimentos médicos e odontológicos e distribuíram mais de 32 mil medicamentos. A operação acontece no norte do Brasil, com foco nas regiões que fazem fronteira com a Venezuela, Guiana, Suriname e Guiana Francesa, totalizando cerca de 5.200 quilômetros de extensão. Sob coordenação do Ministério da Defesa e com o trabalho conjunto entre Marinha, Exército e Força Aérea, a Operação Agata 4 conta também com a participação de agências governamentais em um esforço único pela defesa e segurança de nosso território. Ela teve início dia 2 de maio e não tem data definida para terminar. Defesa Nacional em ação na Fronteira Norte.